Calma, cara, eu tô aqui. Quentinha, não tá? Que gostoso! Vou colocar agora um pouquinho de sabão aqui na água. Pouquinho de sabão aqui na escova. Calma, cara. Tem que se limpar. Sua barriga. Eu tenho que lavar sua barriga. Menino, fica bonitinho. Você vai boiar. Tá boiando. Deixa eu limpar aqui. Limpamos a barriga. Tá mais limpinha. Aí, vamos colocar aqui na barriguinha. Tem que tirar o sabão daqui. Eu sei que você não gosta de tomar banho, mas você tá todo sujo, cara. Estava, né? Porque agora você está muito gostoso. Eita. Vamos secar você.
limpar essa barriga, cara. Tuc, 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 tuc. Limpinho. Gostoso. Maravilhoso. Banho, Mili. Banho tomado. Que cheiroso. Manda tchau. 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 Bora comer agora.